Olá, muito bom dia. Estamos chegando com mais informações a respeito aí de gripe, de coronavírus. Vamos falar agora com o vice-prefeito Juliano Polese, que vai falar para nós aí como é que está a situação aí, primeiramente, do coronavírus. Vice-prefeito, seja bem-vindo à Imagem TV. Bom dia. Bom dia, Damasceno. Bom dia aos seguidores aí da Imagem TV. A gente está aqui mais uma vez acompanhando, né, os trabalhos hoje de finalização da estrutura física, capacitação dos profissionais que atuarão aqui no centro de triagem do coronavírus, no nosso antigo pronto atendimento municipal Tito Bianchini, e também acompanhando a questão da campanha da vacina, né, que infelizmente nós recebemos do Estado as doses. O Estado nos mandou 8 mil doses na sexta-feira, nós distribuímos nas unidades, começamos a campanha ontem. E agora, já próximo ao meio-dia, em alguns locais começaram a terminar essas doses. Estamos aguardando uma nova remessa do Estado, então não adianta mais as pessoas procurarem, né? A gente já tem uma nota técnica aí da Prefeitura, que deve ser nos próximos instantes, que em virtude da falta de repasse das doses por parte do Estado, como já aconteceu em muitos outros municípios aí, Lages também está suspendendo nesse momento a campanha, até que a gente tenha novamente uma remessa e possa retomar os nossos trabalhos. Agora, é incrível, né? O Estado faz uma campanha, vice-prefeito, grande como é esta, né? E, de repente, nem os idosos não dá para vacinar. Acho que faltou aí um pouquinho de responsabilidade por parte da Secretaria de Saúde do Estado, né? Sem sombra de dúvida, faltou planejamento aí por parte das pessoas que lançaram, né, esta campanha, visto que todo mundo sabe o quantitativo necessário. Por exemplo, Lages precisaria, nessa primeira etapa, para idosos e trabalhadores da saúde, 23 mil doses, recebeu apenas 8 mil doses no primeiro, no, nessa primeira etapa, né? Então, a gente já vacinou essas 8 mil pessoas e, por isso, não temos mais nesse momento. Mas o momento é complicado, né? Porque são muitas ações simultâneas acontecendo na saúde. A vacina, ela é muito importante, como a gente tem dito aqui, porque ela auxilia, não tem nada a ver com o coronavírus, mas auxilia na identificação, no diagnóstico dos pacientes que apresentarem sinais e sintomas, e por isso a gente está à disposição com toda a nossa equipe na rua. Vejo que a gente fez todo o remanejamento dos nossos profissionais das unidades de saúde, ampliando o horário para trabalhar das 7 da manhã às 7 da noite, e de nada vai valer isso a partir de hoje, porque nós não temos mais as doses para aplicar, né? Mas a gente tem que superar essa questão, é o momento de nos ajudarmos, e a gente vai aguardar aí, tão logo o Estado nos repasse novamente, retomaremos a campanha. Agora, a campanha estava indo muito bem, né? Porque eu acompanhei ontem e hoje na parte da manhã, muitos idosos ali vieram se vacinar. Quer dizer, as pessoas estão preocupadas também, né? Justamente, né? Todo mundo aderiu à campanha, a gente fez um chamamento, vocês da imprensa nos ajudaram no primeiro momento, e isso que prejudica um pouco o processo, né? Porque uma interrupção já no segundo dia de campanha é muito ruim. Eu hoje pela manhã nas mídias aí acompanhava que muitos outros municípios, inclusive ontem, já tiveram encerrada sua campanha porque não tinham as doses suficientes. Então a gente pede, né, que haja uma melhor organização nesse sentido, para que a gente que está aqui na ponta atendendo as pessoas não fique com a credibilidade abalada, né? Porque afinal de contas nós não temos culpa disso, nós estamos seguindo uma determinação nacional, que é a antecipação da campanha, e só podemos aplicar as doses que o Estado nos envia, porque é ele quem faz toda a logística de distribuição através das regionais de saúde. Pode acontecer de vir até amanhã na parte da tarde essas vacinas? Pode acontecer, a gente já está aguardando, né? Nós não queremos aqui marcar a data, a gente imagina que a partir de quinta-feira com certeza deve ter chego já mais doses, a gente deve retomar, mas vamos aguardar e tão logo tenhamos a confirmação da chegada dessas doses e vamos ver que quantitativo virá também, porque não adianta vir mais um quantitativo pequeno para nós retomarmos a campanha e suspendermos novamente. Então a gente está aguardando esse posicionamento por parte do Estado de Santa Catarina para aí sim determinarmos como vai ser o nosso fluxo a partir da retomada da campanha. Aqui onde nós estamos agora, nesse hospital de triagem, quantos leitos vão ter aqui? Serão 13 leitos,
9 leitos intermediários e 4 leitos para pacientes graves, né? Que já estão totalmente preparados. Tu passou com a gente ali por dentro agora, né, Jota? Aqui na parte de fora nós temos uma estrutura de apoio da Defesa Civil, também da Secretaria de Assuntos Comunitários, para que a gente possa atender bem as pessoas, para que a gente possa ter uma estrutura adequada e com responsabilidade e com eficiência nas atividades que aqui forem prestadas, né? A resolutividade é muito importante nesse momento, para que a gente possa tratar bem, tratar como deve ser tratado e também promover possível nessa estrutura aqui, para que não fique as demandas represadas. E nessa estrutura pode começar amanhã cedo já? Não começará amanhã cedo. Nós estamos ainda aguardando a questão de alguns equipamentos que faltavam, né? A gente tem aí uma equipe que está cuidando disso, a capacitação das pessoas que está acontecendo no dia de hoje, e a gente deve sim ainda essa semana instalar essa estrutura para que a gente possa segregar, né, as pessoas que têm alguma gripe, alguma síndrome respiratória lá da nossa UPA. Que pareça, o quantitativo de pessoas atendidas na nossa UPA ele caiu sobremaneira nesses últimos dias de coronavírus. Então isso demonstra mais uma vez que as pessoas estão atendendo ao chamamento para ficar em casa, e assim devemos seguir até os próximos dias, até segunda ordem. Com certeza, né? Agora vamos falar a respeito. Hoje o prefeito fez uma reunião com o colegiado, né? Alguma novidade aí, Julião? Na verdade, o prefeito Seron fez uma tele-reunião, né? Uma reunião através de videoconferência com todos os secretários. Na verdade, pudesse apresentar da sua pasta quais as ações estão sendo tomadas, qual a situação do momento em cada uma das pastas que fazem parte da estrutura da prefeitura. Passou algumas orientações. A gente também vai organizar para amanhã já uma reunião também através de vídeo, provavelmente, do gabinete de crise, para que possam ser alinhadas algumas estratégias novas a partir do decreto de Santa Catarina, que foi publicado no dia de ontem, para que a gente possa também avaliar as ações e tomar algumas novas medidas, se entendermos que assim seja necessário. Quais são os números do coronavírus hoje? Os números atualizados nesse momento, ou até 5 minutos atrás, que foi a última hora que eu olhei, né? Nós tínhamos aquele caso que tinha sido confirmado, que já evoluiu bem. Nós tínhamos 6 casos suspeitos e nós temos 8 casos que já foram descartados. Então, 8 casos descartados. Tinha ficado internado ontem cerca de 3 ou 4, quer dizer, subiu mais 2? Isso, hoje entraram 2 pacientes suspeitos, né? Nós tivemos uma baixa dos suspeitos para descartados. Não reativo, né? E não detectável, e a gente recebeu 2 pacientes novos com suspeita que já estão devidamente encaminhados aos hospitais do município. Mais alguma coisa que o senhor queira colocar aqui ao telespectador da Imagem TV? Não, só mais uma vez reiterar, né, a lavagem das mãos com água e sabão, álcool em gel, e fique em casa. Um abraço, muito obrigado, hein? Um abraço, bom dia a todos, fiquem com Deus. Esse é o vice-prefeito Juliano Polese falando para nós. Deixa eu mostrar bem a estrutura aqui para vocês, gente, que está sendo montada ali aqui, ó. Aqui, um abraço, muito obrigado. Ele está de carona agora, né? Agora o secretário da Defesa Civil, né, virou motorista do vice-prefeito Juliano Polese. Um abraço a eles, um abraço a todos. Olha que a estrutura é essa aqui, gente, olha. Está aqui, né? Nós temos aqui. Nós temos outra estrutura ali também, no outro lado, ó. No outro lado lá, da Defesa Civil, colocou ali também. Uma tenda da prefeitura foi colocada bem, né? Tá aí, as pessoas estão se ajudando, né, gente? Esperamos aí que tudo corra bem, que tudo dê certo, né? E que essa onda passe, né? Acabamos esquecendo de falar com ele a respeito aí como é que eu vou dizer o nome? Agora me fugiu o nome. Que foi feito ali na Transul, né? No terminal da Transul, né? Que foi feito ali uma limpeza ali com a empresa ali, com hipoclorito, né? Acho que é isso mesmo aí, de sódio. Foi feita uma limpeza muito grande ali e vai ser feita aqui também e no calçadão.
Então tem que fazer as limpezas mesmo. E a gente fica aí até certo ponto mais tranquilo, né, com as informações que vem chegando aqui. Só não fiquei tranquilo, né, com a vacina, né? A vacina aí para as pessoas, nós divulgamos muito, mas muito mesmo. Quer dizer, faltou projeto do governo do estado que manda um número reduzido de vacinas para um número muito grande de pessoas a serem vacinadas aqui em Lages, né? Acabou aqui na central de vacina, na vigilância epidemiológica, e deve chegar amanhã à tarde. Deve, tá? Eu falei deve, eu não disse que vai chegar. Mas é uma falta aí até um pouco de respeito aí com as pessoas, com os idosos que estavam ali e que vão ter que esperar chegar de novo, né? A vacina. Agora não adianta mandar 3 mil doses de novo, né, gente? Não adianta. Se for para mandar 3 mil doses, deixa lá então. A hora que reunir aí 15, 20 mil doses, aí manda, né? Porque senão não adianta mandar. A imprensa faz uma campanha muito grande, a Secretaria de Saúde aqui do município, e depois os velhinhos, os idosos, nossos idosos ficam ali esperando e a vacina não tem. Um abraço a todos, sempre em nome da nossa panificadora Cid, rede de supermercados, Cia da Saúde, Casa das Roçadeiras e de Sanderson Som e Alarmes. Um abraço, daqui a pouquinho a gente volta com mais informações.